achei que ela mexe muito com o sentimento do público, principalmente por tratar de assuntos familiares. Então o texto mesmo, poético, ajuda bastante nisso, de mexer com o sentimento das pessoas e faz você lembrar da sua família, do seu avô, do seu pai, de momentos assim. Então é muito legal a presença de palco do Edson Celular e do Pedro Garcia também. Faz com que a peça fique ainda mais sentimental. Então, sensacional. Não tem problema.